Olá, amigos! Está começando o Pod Joker, o podcast do Coringa Brasileiro. Vamos receber várias celebridades aqui no nosso programa e hoje, para começar, vamos conversar com ele, o artista das comunidades do Rio de Janeiro, meu amigo Sid Clay Dantas. E aí? Raha, maluco! Caralho, dá susto na cara do caralho, porra! Calma, bicho, eu só tô cumprimentando você. Ah, te lascar pra lá, fresco!